Olá pessoal, tudo bem? Sou o professor Júlio César Sanches, autor do livro Direito Imobiliário de A a Z, e quero convidar você a ser um especialista, sim, em direito imobiliário, um especialista também nas ações de usucapião. Nós temos no Brasil pelo menos três procedimentos de usucapião: o procedimento judicial, através de petição inicial, artigo 319 do Código de Processo Civil, temos o procedimento administrativo e temos também o procedimento chamado procedimento extrajudicial, conforme o Código de Processo Civil atual, que alterou a Lei 6.015, a Lei de Registros Públicos, e também nós tivemos aí o provimento 65 para regulamentar, terminou de regulamentar o usucapião extrajudicial. Então, professor, o usucapião é uma ação só de invasor? Não pode pensar assim. Principalmente você, que é advogado, você que é investidor, você não pode pensar assim. A ação do usucapião não é uma ação feita para invasores, é um absurdo que a gente escuta por aí. A ação do usucapião, ou o procedimento do usucapião, sim, ele é uma medida, um instrumento, uma ferramenta para regularizar imóveis. Imóveis de herança, imóveis que não têm registro em lugar nenhum, regularizar imóveis que já vêm de origem regular. Muitas vezes o inventário, quando é impossível de chegar ao final, terminar o inventário, o usucapião é muito bem-vindo. Quando alguém compra um imóvel no leilão através da carta de adjudicação e não consegue registrar no cartório a carta de arrematação, talvez a saída seja o usucapião, dependendo da posse que esse sujeito já exerceu. A própria carta de adjudicação em uma ação de adjudicação compulsória, que é uma ação que muitas vezes nós ganhamos, mas não levamos, porque não conseguimos registrar no cartório de imóveis. Então, o usucapião tem que ser enxergado, sim, como um meio para sanar vícios registrais, falhas registrais, e também é um meio muito importante, muito exclusivo, para que você consiga também transformar a posse em domínio. Então, não podemos enxergar o usucapião como uma ação errada, ilícita, algo absurdo. Não, o usucapião é uma ação que muita construtora utiliza, muito investidor utiliza, e você, que tem a posse há muitos anos, também tem que utilizar. Quando nós falamos de usucapião, claro, nós temos três requisitos importantes. A posse, que é o lapso temporal, 5, 10, 15 anos. Nós temos 36 espécies ou modalidades, cada modalidade exige um lapso temporal. Essa posse tem que ser mansa e pacífica e tem que ter também o animus domini, que é a alma de dono. Podemos provar e usar também o direito de moradia, princípio da função social da propriedade. Podemos utilizar ainda a súmula 237, que trata de usucapião, que poderá ser arguido em matéria de defesa. Então nós temos outros fundamentos importantes do usucapião. Fique atento, continue acompanhando nossas aulas, para que eu possa ajudar você a entender, conhecer muito bem o direito imobiliário, tá bom? Um abraço e até o nosso próximo tema.